A série Encenação apresenta o contexto do episódio Cordel do Amor Sem Fim, texto original da escritora baiana Cláudia Barral. A reportagem de hoje mostra o processo de criação da obra, fala sobre a tradição da linguagem do teatro presente no cinema e na TV, e levanta temas transversais suscitados pelo episódio para o professor utilizar em sala de aula. Deus separou o claro do escuro, separou o macho da fêmea, separou o mar da terra, separou o bem do mal. E se Deus já começou separando, quem sou eu para falar de união? A peça fala sobre o amor, fala sobre as relações familiares, fala sobre o afeto e gira em torno de três personagens. São três irmãs e todas as três têm uma relação complexa com o amor. A mais nova, ela está prometida. Ela vai casar com José e conhece uma terceira pessoa. Essa pessoa é um marinheiro, um viajante, um forasteiro que chega na cidade. Mas eles se apaixonam e ela, perdidamente apaixonada por ele, idealiza um amor. Porque ele promete que vai voltar. E ela vive a vida inteira, ela passa a vida inteira esperando esse amor, a volta, o retorno dele. Meu pai é de Carinhanha, né? Uma cidade do interior do sertão da Bahia. E aí ele me contou essa história de uma mulher que ficou esperando um homem durante muitos anos. E finalmente esse homem voltou para buscar essa mulher. Uma história de amor. Uma das coisas que eu quis trabalhar e que eu gosto nesse texto, que até hoje é uma coisa que me chama a atenção, é essa coisa do tempo mesmo no sertão. No caso da peça, esse sertão imaginário. 4 anos lá não passa como passa aqui na cidade, também imaginária, né? Porque tem o sabor dessas histórias do interior, né? Do país, de uma certa certo modo de vida ainda ingênuo. Ingênuo que não exclui a crueldade, de modo nenhum, né? A ingenuidade não exclui a crueldade, mas uma certa visão de mundo muito simples, né? E que na peça nada tem de simples a construção. A construção é belíssima, né? Eu gosto muito desse texto de Claudinha, exatamente porque ela faz um casamento entre o épico e o dramático. O amor é de saltar, o amor não é de prender. O amor de prender é vaidade. Então essa frase é uma frase que guia a minha concepção, né? É uma coisa que aconteceu no Cordel muito interessante. Foi um dia de laboratório comigo e com o personagem que o Daniel fazia. E aí a Alda fez um laboratório louquíssimo conosco aqui na sala, que a gente tinha que trabalhar com a paixão, tinha que trabalhar com os sentimentos, tinha que trabalhar com a intimidade. E foi um dos dias mais bonitos do ensaio no processo do Cordel. O primeiro momento era de soltura, de trazer palavras do texto, de criar cenas, não necessariamente com o próprio o texto, né? Mas cenas que trouxessem a atmosfera do texto. Então, essa concepção passa primordialmente por aí, né? Por esse trabalho, essa improvisação com os atores, essa coisa da sensação. E, para mim, o que era mais importante, o que era mais forte no texto, o que eu queria dizer é assim, vale a pena acreditar no amor. Ele volta, minha irmã. Não volta! Volta! Deus não ia botar tanto desejo no peito de uma filha sua se não tivesse o plano de um dia satisfazer esse desejo. Dezembro em Carinhanha,
Era dezembro quando Teresa viu Antônio pela primeira vez. Dezembro quando seu peito foi flechado. Quando seu destino mudou de rumo. Quando o amor desceu sua machadada certeira na cabeça da menina. A origem do nosso teatro, do teatro ocidental, até onde nós podemos alcançar, ou seja, até onde nos levam os registros existentes, os documentos, está situado realmente na Grécia, em Atenas. Ele nasce exatamente quando não é mais o culto dionisíaco. Porque é muito fácil a gente pensar isso. Um culto de uma religião, um ritual religioso, a primeira característica que ele tem é que ele tem que ser sempre repetido da mesma forma. Ou seja, o momento em que se transforma em arte e que passa a ser um ato estético dirigido a um público é exatamente onde permite a inovação, onde permite a invenção, e é quando o teatro já não é mais religião. Aquilo que Aristóteles apresenta na Poética como um modelo, digamos, de drama, mas é importante dizer, modelo esse que ele extraiu do teatro do seu tempo, quer dizer, ele não inventou aquilo, ele observou as tragédias, sobretudo, na verdade, a tragédia é a comédia. Embora o livro sobre a comédia tenha se perdido, né? Então ficou sempre essa interrogação do que ele teria dito sobre a comédia. É um tratado do século IV a.C. Ele é escrito provavelmente ali no início dos anos 20 ou os anos 30 do século IV. E ele não sabe a história dos efeitos imediatos, mas é um livro que fica esquecido durante muitos séculos. Durante a Antiguidade, ainda tem referências a eles em algumas outras poéticas em latim, que foram produzidas. Depois não temos mais referências, e as referências novas para Aristóteles vão aparecer apenas no final da Idade Média. Aristóteles diz, com todas as pessoas operando e agindo elas mesmas, ou seja, não precisa de narrador. A história é contada através dos personagens. Incrível que essa distinção, que é tão simples, né? Do modo de, veja que é o modo de apresentação que define o gênero. Isso foi muito importante para se construir um espaço para esse tipo de narrativa, né? De representação enquanto encarnação no corpo de alguém. Quer dizer, não falamos Apolo disse isso, alguém aparece e fala como se fosse Apolo e nós reconhecemos como Apolo. Algo é tragédia ou é comédia não por causa da lição que produz, não por causa do tipo de narrativa, nem do tipo de autor, de ator, nem do tipo de máscara que se usa, que eram máscaras diferentes. Algo é tragédia ou comédia porque produz um efeito que é o efeito cômico ou o efeito trágico. A palavra drama, lá na origem, quer dizer simplesmente ação. Né? E essa palavra que vem muito depois, que não é usada na época de Aristóteles, que é dramaturgia, mas que tem toda uma formação etimológica grega, quer dizer a construção da ação. Com a chegada das novas mídias no século XX, é que se tornou muito clara essa separação entre a teatralidade, né, e a dramaticidade que eu tinha. Então, a dramaturgia começou a seguir um caminho próprio também. A gente percebe, inclusive, isso quando aquela obra foi construída para um outro meio. Aquela história de que você não pode separar o conteúdo e o meio. Então, o audiovisual é resultado, na minha opinião, de tudo isso. Achar que a narrativa audiovisual hoje não seja devedora do teatro seria absolutamente uma bobagem histórica, né? Mas que também não é devedora da fotografia, da arte da fotografia, por exemplo, da arte fotográfica especificamente, também seria outra bobagem. Ou do desenvolvimento das máquinas de produção de simulação, dos computadores, etc., também é outra bobagem. Que não ser dependente da literatura oral, por exemplo, que é anterior, muito anterior a todas elas, também seria outra bobagem. Então tem um conjunto, é um sistema grande, digamos assim, de experiências culturais, de formas, de formações culturais, etc., que convergem no audiovisual. A tradição literária, na verdade, tem aí alimentado, né, digamos, todos esses meios que aos poucos foram constituindo a sua linguagem própria. E isso eu acho uma coisa, por exemplo, muito importante da telenovela. Né? Com todas as críticas que se tem à telenovela, ela constituiu uma linguagem autônoma. É Lara? Passei um susto, eu fiquei com medo, desgraçado. Medo por quê, amor? Sei lá, de que você não tava curada, você tá todo diferente, com o cabelo todo esquisito. Ou então, se você tava curada, que você era outra. É
peruca, bobo. Gozada. Quando a TV é implantada no Brasil, no início da década de 50, exatamente, né, nos anos 50, os profissionais do rádio, do cinema e do teatro, eles migram para a televisão já para montar uma programação. Então, a TV já nasce com essa característica híbrida, porque, na verdade, são dois meios de comunicação, né, e mais o teatro, que é uma arte milenar, e todos esses profissionais vão para a televisão. Muitos atores e atrizes que trabalharam dos primeiros teleteatros, da TV Tupi, né, que foi precursor, né, nesse caso, eles se referem a isso, né? Ou seja, a experiência zero, praticamente, de televisão e a farta experiência de teatro que eles traziam. O improviso, o corpo cênico, o corpo em cena, porque o corpo em cena do ator era no teleteatro era o mesmo corpo em cena do ator também no teatro, porque os atores não estavam acostumados a trabalhar com a mediação da câmera, né? Então, de controlar os seus gestos, falar mais baixo quando a câmera está aproximada. Então, eles não tinham esse treinamento para o audiovisual. Havia também a novidade da linguagem TV. Então, que as pessoas pudessem ver na TV aquilo que elas viam no teatro já era mágico. Ali passava a ser a mágica. É interessante como são muitas tradições aí que se casam, né? Porque a gente tem a tradição do melodrama, você tem um melodrama de palco, mas você tem um melodrama romance. Ao mesmo tempo, nasce também o folhetim, aqui no Brasil, no caso, que são aquelas histórias bem para o nosso gosto atual, bastante açucaradas, histórias de amor, né? E que eram avidamente acompanhadas pelos leitores. Quer dizer, o que é você acompanhar um folhetim, esperar aquele dia, né, em que vai sair a continuação da história? É o equivalente hoje a você acompanhar a telenovela. Nessa historinha aí, a gente não pode esquecer esse período da radionovela. A radionovela formou também um modo de lidar com as histórias próprio do rádio. Por que sente tanto assim a falta de Isabel Cristina? Bem, confesso que a sua amiga é uma criatura adorável, maravilhosa. Vamos entrar, Albertinho. Vamos entrar para ver se eu consigo preencher a falta que Isabel Cristina está fazendo. Oh, por favor, Graziella. Eu também sei ser adorável, maravilhosa, Albertinho. Nós somos grandes consumidores de histórias, somos insaciáveis nosso apetite por histórias, somos consumidores vorazes de narrativas, não importa onde eles estejam. Hoje a dramaturgia está assim, num espaço de confluência, né, de tantos meios. Hoje alguém que escreve no gênero dramático, assim, escreve uma obra de construção dramatúrgica, como se diz, essa obra pode se destinar a diferentes meios, né? Ele pode ser um roteirista, ele pode ser um dramaturgo para palco, digamos assim, ele pode estar pensando no rádio, ele pode estar pensando na publicidade, ele pode estar pensando em jogos de computador. Eu tava indo jogar futebol. Domingo é o dia que Deus descansa. Como de repente, vinha vindo pela estrada um moço andando no sentido contrário ao meu. Quando nós chegamos no meio da estrada, o destino traçou aí seu riscado e a estrada de barro ardia sobre os pés dos homens. O moço pode me dar uma informação? Diga, moço. Sabe onde é que eu posso encontrar a Teresa? Que Teresa é essa que o moço está procurando? Uma Teresa que ficou de esperar um Antônio. Eu conheço uma Teresa, mas não é de Antônio nenhum, não. Teresa, uma negra bonita? As moças aqui é tudo bonita. Ela disse que me esperava. Eu disse que voltava. Que mal lhe pergunte, moço. Como é seu nome? Meu nome é Antônio. De amor e de esperança.
A série Teleteatro, programa Encenação, integra a grade de programação da TV Anísio Teixeira. Nós agrupamos esta série, este programa, dentro do que a gente chama de arte educação ou educação pela arte. Da gramática do teatro, a gente parte para a linguagem do audiovisual, muito embora a gente esteja sempre garantindo um espaço fundamental para a semiótica que vem do teatro, seja na interpretação dos atores, seja na forma como a gente enquadra, na forma como a câmera capta aquela cena, seja na construção dos cenários, dos figurinos, seja no tipo de interpretação. A gente propõe um episódio, uma obra que seja híbrida, que tenha elementos fundamentais do teatro claros, sublinhados, dentro de um projeto de audiovisual. Esse episódio, ele sempre vem acompanhado de uma reportagem especial, e a função dessa reportagem é ser um guia e fazer com que o educador, dentro da sala de aula, possa fazer uso pedagógico dessa peça, desse episódio. Na verdade, a peça ficcional, por si só, já é um grande evento em sala de aula. Só a fruição estética dessa obra já se caracteriza como uma atividade formativa, tanto para os professores quanto para os alunos. A utilização da obra de arte numa sala de aula, ela pode ser feita de duas maneiras fundamentais. Ou apresenta-se a obra artística e discute essa obra e reflete sobre ela, ou então o professor prepara os estudantes para receber essa obra de uma maneira mais estudada, mais aprofundada. Que emoções que ela provocou, qual é o assunto tratado, quais são as técnicas utilizadas, os materiais usados nessa obra de arte, os elementos que compõem essa obra, a relação dessa obra e do tema, do assunto com a vida daquelas pessoas. E a partir daí ele pode fazer uma série de trabalhos práticos tendo a obra como ponto de partida. Daí a obra passa a ser, a obra de arte que é apresentada em sala, ela passa a ser um motivador para a realização de outras obras de arte singulares, pessoais, particulares, daquelas pessoas envolvidas. O professor de artes, ele carece de material, né? A gente tem pouquíssimo material disponível nas escolas para o professor de artes trabalhar, principalmente o professor de teatro. Ele vai poder utilizar esse material para estudar iluminação, figurino, cenário, literatura dramática, né, os textos propriamente ditos, e história do teatro, contexto histórico das peças teatrais.